novidade que a gente tem é o João Silva, o filho do Faustão. Saiu ontem uma nota no Flávio Rico falando que o João Silva teria um programa na Band TV. Aí ficou tudo, nossa, na Band TV, gente, a gente é da Band, né? A gente não tem essa informação oficial. Mas quando saiu esta nota, o Cris Gomes, que era diretor-geral do programa do Faustão, pegou a nota e compartilhou e marcou o João e marcou todo mundo. Confirmado, é a gente e tal. Então esse programa vai existir do João Silva sábado, todo sábado à noite. E o Flávio Rico deu mais informação. É uma produção independente do Cris Gomes, que é diretor do Faustão, os outros diretores com o João. Vai ser no Teatro Itália Bandeirantes. Ah, entendi. Deve começar em outubro. Essa mesma proposta também foi feita para o João Augusto, filho do Gugu. E que também deve ter um programa nesse estilo, vamos aguardar, segundo Flávio Rico. É, são os herdeiros agora fazendo as vezes. Eu ia falar isso. Não é? Vou ficar quieta. Ué? É. Daqui a pouco, na Band FM, você vai ouvir.